A gente pode mandar ver aqui ou na minha casa. Você que sabe. Matar mais um monstro, vão te dar a chave da cidade. Saudações, Tris. Vocês ficaram doidos? Vocês foram atrás de Mirelit sozinhos? Ao Sabá? Como você teve coragem de arriscar a vida da Ciri? Vamos, a gente saiu bem disso tudo. Não podemos dizer a mesma coisa do Inderit. Esse é o único consolo que encontro nisso. Mas isso não justifica nada. Você sabe o que poderia ter acontecido? Mas não aconteceu. Eu estava lá. Estava com a situação sob controle. Tudo bem se mudarmos de assunto. Passei por piras em chamas a caminho da cidade. Havia não-humanos nelas. As coisas ficam cada dia piores. Não há mais nenhum mago na cidade. Então os caçadores tiveram que encontrar mais alguém para aterrorizar. Precisamos resolver tudo quanto antes e ir embora de Novigrad. Conseguiu algum progresso na estada? Achou alguém disposto a ajudar? A coisa parece estar feia. A Ida recusou logo de cara. E a Francisca não sai do próprio reino nem com uma guerra em andamento. Não sabemos nada sobre a Fingila. Não conseguimos entrar em contato com ela. E as outras? Keira, Margarita, Filipa? Keira? Achei que principalmente você soubesse. Poucos podem recusar uma feiticeira. E Keira Metz certamente tinha seus métodos. Mas quando ela exigiu as anotações do mago Alexander, eu tive que negar. Keira precisava disso, como precisava do impulso para começar de novo. Ela o encontrou. Onde menos esperava. Conhecida por descobrir a cura para a praga Catriona, ela ficou grata por ninguém se lembrar do seu período escondida como bruxa da vila. Já vi combinações piores. Espero que as coisas deem certo entre eles. Espero que as coisas deem certo e que a gente encontre a Filipa e a Rita. Você sabe onde elas estão? A Jennifer está investigando o paradeiro da Rita. Preciso descobrir onde a Filipa está. Sabe o que a Jen descobriu? Você vai precisar perguntar para ela. Eu ando ocupada tentando encontrar a Filipa. E aí? Descobriu alguma coisa? Algumas coisas que poderiam ser interessantes. Prefere a versão curta ou comprida? Conte-me tudo. Quero saber dos detalhes. Depois de fugir de Lochmuine, a Filipa acabou vindo aqui para Novigrad. Ela foi atrás da ajuda do seu antigo amante, o feiticeiro Arthur de Vlester. De Vlester? Não me é estranho. Filipa o fez de tolo uma vez. Arthur foi atrás de vingança. Ele a convenceu que estaria mais segura como uma coruja. Ela se transformou e ele colocou uma faixa de dimerítio na pata dela. A caça aos magos começou logo depois. Infelizmente, o Arthur foi uma vítima. Leiloaram o patrimônio dele. Acontece que um certo anão conhecido nosso acabou sabendo do leilão. Zoltan. Quer dizer que a Filipa estava debaixo do nosso nariz esse tempo todo? Estava. Exatamente. O Zoltan perdeu ela em um jogo de baralho há alguns dias. É brincadeira, né? Infelizmente, não. Um homem apareceu aqui, deixou o Zoltan com uma mão na frente e outra atrás e depois propôs que eles apostassem a coruja. É claro que ele ganhou. Depois agradeceu o Zoltan pelo jogo e foi embora. Quem era? Você sabe onde ele mora? Ele não é daqui. Ninguém o conhece. Ótimo. Temos alguma pista? Temos isto. Uma pena da Filipa Coruja? Você está pensando em adivinhação? Mais especificamente, hidromancia e uma forma de sortilégio. Precisamos de uma fonte onde não seremos incomodados.
Talvez uma que fica perto de Passiflora funcione. Boa ideia. Vamos. Chegamos. Está tudo calmo e silencioso. Não seremos perturbados. Vamos começar. Observe a superfície da água com atenção. Não podemos deixar nada passar batido. Vriame et dir. Robeir Miguel Afaete. Vriame et dir. Teagnis cairle es irchena a et cleite. Isso não me é estranho. Uma casa de banho. Conheço esse lugar. Dijkstra. Ele está com ela, na casa de banho dele. Devia ter imaginado isso. Aquilo foi o passado ou o futuro? O passado recente. Temos que correr. Vamos para a casa de banho. Talvez não seja tarde demais. Vamos. Espero chegar lá a tempo. Espero que Dijkstra não tenha machucado ela. As possibilidades são muitas. Talvez Dijkstra é quem pode ter sido ferido. Pouco provável. Dijkstra nunca a perdoou por mandar assassinos atrás dele. E com Filipa enfraquecida, não resta dúvidas. Enfraquecida, talvez, mas ainda assim uma poderosa feiticeira. Se os homens de Dijkstra tirarem o dimerítio dela, Filipa poderá matá-los antes que possam dizer: ah, merda. Acho que subestimaram a Filipa. Entregue-se! Este lugar é um labirinto, bruxa! Você nunca escapará! Seus idiotas! Atrás dela! A gente cuida disso. Ah, não. Não, não. A feiticeira fica aqui. Vamos juntos. Sem chance. Tudo bem, Geralt. Eu fico. Caso ela tente fugir nessa direção. Entendido. Já volto.
Bruxo não passa aqui. Andorinha boazinha diz não. Droga, ele também foi enfeitiçado. Ela está machucada, você viu? Quero ajudá-la. Andorinha diz que passar não. Bart não deixa passar aqui. Você já teve dor de barriga? Dor. Sim. Bart afogador velho uma vez devorou. A barriga dela dói como se ela tivesse comido 100 afogadores velhos. Bart quer não. Afogador faz dor muito feia. Deixe-me passar, posso ajudá-la. Bart, deixa passar aqui. Bruxo, ajuda. Quero te ajudar. Me ajudar a morrer? Não conta com isso. Não quero te machucar! Mentiras! Não vai me levar! Quero te ajudar! Sinto muito, mas não acredito em ti! Pode ser brincadeira. Está esperando na saída. Tanto silêncio de repente? Um cego seria melhor. Ah!
você. Se eu quisesse te matar, já teria morrido a essa altura. O que queres? Me atormentar? Olhar outras pessoas me atormentarem? Preciso da sua ajuda. Traia-me e eu vou... Relaxe. Não planejo fazer isso. A atriz está lá fora. Ela vai te explicar tudo. Peço mil desculpas, mas a dama virá comigo. Dijkstra, não tenho tempo para isso. Saia da minha frente. Não tenho nenhum problema com você, Gerard. No entanto, eu e a Phil temos que conversar sobre várias coisas. Lembra dos assassinos que você mandou atrás de mim, Phil, querida? Que grande erro. Essas coisas têm que ser resolvidas em pessoa. Deixe-me mostrar para você. Lembro do vínculo de vocês, mas não está na hora de uma briga de casal. Mas é uma hora excelente para acertar as contas. A Filipa virá comigo e responderá por todas as gentilezas que fez para mim. Desculpe, não posso deixar isso acontecer. Não! Ai! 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 Não! Minha perna, não! Ah! Ah! Sinto muito por ter demorado tanto, mas tive que lidar com os guardas. Olá, Tris. Filipa, você está bem? Já estive melhor. Vou te tirar daqui. Você vai ficar bem? Sim, agradeço pela ajuda. Você já não fez o bastante? Me deixem. Lobo branco? Eterno, por que eu mesmo que aconteceu? Não ortodoxos. Problemas? Grimório de Tratado de Blasfêmia. No que posso ajudá-lo? Tenho algum dinheiro que gostaria de converter em coroas. Veio ao lugar certo. Não vai encontrar uma taxa... Você quer que eu busque outra menina? E aí? Já está sentindo um pouco de luxúria nesse coração bizarro?
tem algo para vender? Até logo. Eu te daria um desconto por feitos heróis. A gente pode. Te compro uma bebida? Temo que a água dos pratos seja o melhor que há neste local. Imerit, foi ideia sua ou de Ciri? Da Ciri. Era o que eu achava. Ainda bem que você foi com ela. Achei que estaria brava. Brava? Por quê? Porque você apoiou a decisão da Ciri? Ou porque você lutou ao lado dela e venceu? E se tivéssemos perdido? Não estaríamos tendo esta conversa. E a população feminina do continente estaria se afogando em lágrimas. Vocês venceram. Não adianta se preocupar com o que poderia ter sido. Falei com a atriz. Restaurar a estada não está indo muito bem. É um tempo perigoso para as feiticeiras em especial. Cada uma pensa 5 vezes antes de se mostrar. E não posso culpá-las. Que lugar aconchegante. Por que está aqui? Você saberá em breve. Enquanto isso, me conte sobre Filipa. Tris e eu encontramos ela e a libertamos. Descobrimos que Dijkstra estava com ela, mas a situação está sob controle. Que alívio. Então, vai me dizer por que está aqui? Eu consegui descobrir o paradeiro de Margarita. Ela está na prisão de Oxenfurt. Também descobri a identidade do homem que escapou de lá. Ele deve chegar em breve. O que você sabe sobre esse tal fugitivo? Sei que ele é o único que escapou de Deiread. Todos os guardas da cidade o estão procurando. Podemos confiar nele? Vamos descobrir em breve. Ele acaba de entrar. A Befária? Quem quer saber? Gostaríamos de conversar. Droga! Melhor pegá-lo. Aposto que ele está todo suado com as armadilhas a cada dia. Não prefere suar em mim? Que o fogo eterno nos proteja e faça os monstros cagar. Droga, ele subiu a escada. Acho que vou ter que andar no telhado. Achei que tinham combinado de se encontrarem. Disse que o encontrei, não que tinha falado com ele. O que quer comigo? Deixe-me só! Calma, só queremos conversar. E daí enfiar uma navalha entre as minhas costelas? Me deixar na sarjeta? Olhe bem para a gente. Parecemos bandido para você? Não. Nem um pouco. Que bom que concorda. Além do mais, você não vale nada para nós, morto. Então, vocês não irão me machucar? Não. Você nos contará a sua história e seguirá o seu caminho. Então que seja. Mas realmente precisamos voltar até a Kate. É desaconselhável ficar nas ruas. Beba. Vai ajudar. Obrigado.
O que querem? Entrar em Deireat. Ah, encontre um caçador e diga que pratica magia. Eles vão prender você rapidinho. Precisamos entrar sem que ninguém perceba. Conte-nos como escapou e continue com a sua vida. Dizem que ninguém sai de Deireat com vida. Sim, é o que dizem. Aí eu pensei, por que não tentar morto? Mas eles queimam os corpos. Não começaram a queimar até descobrirem que eu tinha escapado. Antes, eles largavam os cadáveres em uma grande vala. A vala está conectada ao esgoto, e o esgoto dá no rio. E quando você chega no rio, está livre como um peixinho. Dizem que Deireat é bem mais protegida do que o forte em Vicovaro. Escolheram os guardas dentre os caçadores de bruxas, os mais baixos, os fanáticos. Se soubesse o que fazem com as pessoas, todos os dias, tortura, roda, o potro. Só tínhamos paz nos feriados, quando eles bebiam até ficarem cegos. Eles podem beber em serviço? Oficialmente não, mas sabe como é. Então, teoricamente, podemos entrar por onde você saiu. Se não nos incomodarmos com a companhia dos cadáveres em putrefação. E se conseguirem passar pela grade? Eles barraram a saída para o rio depois que eu fugi. Explosivos podem cuidar disso. Para que meia cidade ouça, tenho um plano melhor. Oxenfurt foi construída sobre ruínas élficas. Que devem dar para o esgoto em algum lugar, se encontrarmos um jeito de entrar nas ruínas. Entramos na prisão. Está vendo? Não foi difícil. Só mais um conselho. Encontre outra taverna. Todos aqui sabem quem você é. Obrigado. Sejam quais forem os planos de vocês, tomara que deem certo. Sim. Até mais. O que ele disse sobre os guardas pode ser útil. É verdade. As coisas podem ficar fáceis se conseguirmos deixar pelo menos alguns deles bêbados. Zoltan deve conseguir isso. Vou falar com ele. Nos encontraremos na ponte de Oxenfurt. Pois não? Ai, bonitão! Pois não? Ah, você é daqueles vulgares. Dá pra ver na sua... O que vai ser? Igual ao último... Cuide-se. Zoltan? Geralt! Eles prenderam a Margareta em Deireat. Tem um plano para libertá-la, mas precisamos da sua ajuda. O que tem que fazer? Carregue um carrinho com o máximo de licor de Marrakhan que encontrar e leve-o para Oxenfurt. Jennifer dará o sinal e você atravessará os portões para dar um presentinho aos guardas. Ah, que tempos terríveis. Desde que os magos se foram da cidade, os caçadores começaram a assediar os não-humanos. Um anão andando perto dos portões da prisão só chama a atenção. É verdade. Não pensei nisso. Vou direto até a Jen nesse caso. Ela foi procurar um jeito de entrar nas ruínas abaixo da cidade.
Foi bom falar com você, Zoltan. Te vejo mais tarde. Dansei. Dansei. Não, humanos. Quem vocês queimarão quando acabar? Fica fora do meu caminho. Sem pão, sem dinheiro, pobre na merda. Volta pro buraco de onde saiu. Próxima é por um poço não muito longe daqui. Conseguiu a ajuda? Vamos conseguir sozinhos. Vamos começar? Vamos lá. O famoso Geralt de Rivia, eu presumo. Tem certeza que os guardas não sabem sobre a passagem pelas ruínas e não colocaram sentinelas lá? Eles não fizeram isso. Como você pode ter tanta certeza? Os hierarcas de Novigrad tomaram grande precaução de erradicar todas e quaisquer memórias das raízes élficas da cidade. Mesmo se alguém lembrar que as ruínas estão lá, eles não têm ideia do quão extensas são e até onde vão. E estou absolutamente certa de que ninguém pensou em colocar sentinelas lá. Espero que tenha razão. A sua raça espalha doenças, derrotismo e abandono. Mas, seu árbitro, fedor de dentes, folhas e vodka. Você está ciente de que temos caçadores de bruxas na cidade? Aqui estamos. É isso? Um pedregulho estava tampando a abertura no poço até recentemente. Isso foi devido a um decreto emitido por Emilfart há alguns anos. Mas eu consegui encontrar dois indivíduos musculosos e cordiais que concordaram em remover a obstrução. Por um pequeno preço, naturalmente. Tome. O que é isso? Use-o quando encontrar Rita. Poderei saber a sua localização. Não vai vir? Andar por ruínas e esgotos? Infelizmente, não estou vestida para a ocasião. Quer dizer que prefere só aparecer quando o trabalho sujo estiver feito? Roupas molhadas. Alegria. Isso, pois não? Thank you.
explorador de tumbas. Parece que este gostava de coisas élficas. O mecanismo está quebrado, faltando uma peça. Substituí-lo por outra coisa, talvez? Isso vai vir a calhar.
Isso deve servir. A parede parece frágil. Geralt precisava enfrentar Eredin, mas só conseguiria derrotá-lo com a ajuda dos amigos. A caçada selvagem só poderia ser derrotada com magia muito poderosa. Então Triss e Jen partiram para reagrupar a Estada das Feiticeiras. A Valak também começou a traçar planos próprios. Thank you.
Branco? Pra mim já chega desse trabalho. Alarme! Intrusos!
Vamos, vem aqui! Que isso? Margarita. Quem é você? Geralt. Deuses. Estou alucinando. Vem te tirar daqui. Não adianta. Nunca vai conseguir abrir sem a chave. O guarda está sempre com ela. A sua sala fica no andar de cima. Já volto. Vai arder numa pira. Vivo! Pegue-nos! Olha só, ele tira... Thank you.
Quem é você? Uma entrou aqui. Intruso! Homem morto! Homem morto! Eu quero ele vivo. Vivo! Não tem tantas nuvens. Já entregou um bruxo antes. Obrigada. Cuidado, não deixe eles te pegarem. O que você está fazendo? Diana insistiu em vir. Fizeram quando eu botar as mãos naqueles filhos da puta. Ajudarei com gosto, se viver para ver isso. Devo levá-la daqui imediatamente. Não consigo passar pelo portal com vocês dois. Você vai precisar sair por conta própria. Não gosto de portais mesmo. Vá.
Preciso achar outra saída. Maravilhoso. A felicidade virá hoje. Eu? Quanto mais bebo, melhor penso. Ah, minha barriga. Tem um minutinho? Pra você, meu amigo, sempre. Até mais, Dandelion. Deuses, a morte veio me buscar. Eu te daria um desconto por feitos heróicos, mas a patroa... Bom, sabe como é. Precisa de um guardanapo? Tenho que admitir, nunca esperei isso de você. Vocês humanos possuem gostos incomuns. Como foi na Montanha Careca? Preciso perguntar? Você é um sábio. Eu pergunto por cortesia. Um conceito que você claramente esqueceu quando partiu sem dizer uma palavra. Ciri estava com pressa. Eu sei, ela escreveu isso na carta. Mas isso não é da minha conta. Você eliminou Inlerith habilmente. Tão habilmente que pode-se dizer que você me inspirou. Isso quer dizer? A perda de um dos seus grandes generais enfraqueceu Eredin significativamente. Restam outros dois. Como nos livramos deles? Garantir é um lealista, mas Gels já é outra história. Ele era um seguidor dedicado do nosso antigo rei. E como sabemos, Eredin envenenou nosso querido governante. Você faz isso soar tão importante.
Então acho que não é exatamente do conhecimento comum. Eu até diria que é um segredo. Como ele conseguiu esconder? Ah, eu te garanto, ele é excelente em cobrir seus traços, embora não seja muito sutil. Mas eu sou melhor ainda em descobri-los. Não mencionou matar Gels. Tais métodos drásticos não são sempre necessários. Então você provavelmente planeja oferecer um acordo para ele? Brilhante dedução. Bravo. Certo. Então o que você propõe? Ora, trazer Gels até aqui e mostrar a ele a verdade do que aconteceu. Plano fabuloso. Se ao menos soubéssemos onde encontrá-lo. Nós sabemos. Na terra do Zen, ele. A terra do Zain-El. Você não se lembra? Afinal, você viajou com o Eredin por algum tempo? A terra do povo Alder. O mundo onde nós chegamos séculos atrás. Um mundo que agora é nosso lar. Os Cavaleiros Vermelhos vão até lá. E é lá que encontraremos Gels. Acho que você está esquecendo de algo. Você e Ciri podem saber como viajar entre mundos, mas eu... nem tanto. Estou certo de que você sabe que existem muitos outros mundos além deste que estamos agora. Eles são conectados por passagens, portais ocultos que permitem a viagem de um mundo a outro. É claro, poucos sabem desses portais, menos ainda conseguem localizá-los. Sabe os elfos, por exemplo? Por exemplo, uma dessas passagens irá se abrir em breve, perto de onde estamos. Eis a nossa boa fortuna. Entre esse edifício nobre e o pátio do açougueiro. É a nossa chance. Vamos? Vamos. Eu conheço essa casa. Deveria ter expulsado um púero daqui. Deveria? Decidi que era inofensivo. A passagem aqui é além da parede. É aqui. Quando entrarmos, não poderemos voltar até alcançarmos Gels. Pronto? Sim, pronto. Lembre-se, onde quer que você pare, procure um lugar que se pareça com esse. Iremos nos encontrar mais cedo ou mais tarde. Quer dizer que vamos ser separados? É possível. Eu não possuo o talento da sua protegida. Zirael é a dama do tempo e do espaço. Eu meramente sei como usar esse conhecimento arcano até um grau limitado. A hora chegou. Eu odeio portais. Onde estamos? Bem-vindo ao deserto, Daedalus. Isso fica no nosso mundo? Você já viu canyons assim no nosso mundo? Venha, precisamos ir. Que lugar é este? Um mundo muito antigo, completamente violado e destruído. Alguma coisa vive aqui? Principalmente criaturas do deserto capazes de sobreviver meses a fio sem água. Ah, e vermes da areia gigantes, bem abaixo da superfície.
Precisamos ter cuidado para que eles não nos sintam. E antes, havia pessoas ou elfos? Você acredita que os humanoides são os únicos destruidores de mundos? Então, o que vivia aqui? Monstros com algum tipo de consciência? Olha para estes penhascos. Lembra alguma coisa? Parecem um pouco com o leito de um rio gigante. Ou o fundo de um oceano. Quer dizer que havia criaturas aquáticas aqui? Criaturas não. Apenas um oceano. Quer dizer que... Que existem muitos mundos distintos e ainda mais formas de vida. Muitas delas inteligentes, algumas muito mais, na verdade, do que vocês humanos. Mas, ao que parece, nem isso as impediu de exaurir todos os recursos do seu mundo. Até a última gota. Ah, o portal. Parece mais uma ruína. As aparências podem enganar. Então, o que estamos esperando? Que ele se abra. Deve levar pouco tempo. O que está acontecendo? Os vermes... Mas por que se enrolar? Vem! Vedrai!